Fala, Zurquinianos, Zurquinianas, tudo beleza com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Zurk GP Play. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui com mais um vídeo de Pokémon Academy, galera. Pera aí. No vídeo de hoje, velho, vamos estar jogando aí PVP, galera, online contra outro player, tá, galera? E vamos ver se a gente se dá bem aí. Pera aí. Deixa eu só pegar aqui nessa parada, velho. Vamos testar aí o time aí que a gente tem, né? Na verdade, que o upado mesmo é só o Charmeleon e os outros dois lá que a gente usa nas rotas normalmente. Os outros que a gente coloca lá não tá upado, né? É meio que óbvio ele não tá upado aí ainda, né? Vou só pegar aqui, que é a primeira vez que eu entro aqui hoje. Então eu preciso pegar as paradinhas aqui, ó. Deixa eu ver o que é que tem na promoção aqui hoje. Ó, Pokébola 1260. Beleza. Aqui não vai ter nada de interessante, né? Alguma coisa tem. Aqui eu acho que é a nossa rodada grátis. Eu acho que é isso, a nossa rodada grátis. Veio um Pidgey S+. S, né? S+, ele não é S+. Mas veio um Pidgey S. O que que tem aqui? Vamos pegar diamantes. Isso é bom, diamantes. De presentes. Acabou aqui, peraí. Cara, ainda assim, cara, tá muito lento, peraí. Vamos lá. Eu acho, cara, eu não lembro onde que é direito, mas vamos ver. Tem um negócio pra me pegar aqui, eu acho que é aqui, ó. Nesse estádio que tem aqui, ó. Vamos lá. Uhum. Vamos enfrentar esse cara aqui primeiro. Esse level 22 aqui, ó. Só que tá errado, cara. Tá errado o meu time. Eu tenho que botar alguém no... O Fennekin no lugar, né? Fennekin não. O Froak no lugar. Vamos ver que... Vai, meu Deus do céu. Aí, beleza. Vamos lá, galera. Pancadaria. Nossa, eu já levei quase todo mundo do time dele já. Só falta o Charmander dele, praticamente. Ah, não. Já foi ali a evolução do Trico. E caramba. Olha só que massa, velho. As paradas do Greninja. Foda demais, velho. Foda demais. Cadê ele no meu... Na verdade, cadê ele no meu time? Não, na verdade, cadê eu consegui evoluir ele? Que tá difícil, velho. Tá difícil pra caramba, mano. Eu quero trocar o time. Aí, ó, vamos tirar aqui, ó. Vamos tirar você. Vamos tirar você. Vamos colocar aí. Agora sim. Agora sim. Vamos enfrentar esse cara level 30 aqui, ó. Ele é um level mais forte que a gente, hein? Só que o meu pau é bem maior do que dele, velho. Ele tem Regice, velho. Regice, vamos lá. Então eu vou enfrentar um Regice na liga, velho. Vai, caramba. Vamos lá, vamos ver se vai, velho. Vamos ver se vai. Será que eu ganho desse Regice? Não sei, vamos ver agora. Só não gostei muito, cara, do meio do PVP desse jogo. É, então a gente tá aí na liga, mas a gente não tem um meio com um comando do que a gente vai fazer. Eles jogam sozinhos, você upa eles, deixa eles o melhor possível e joga sozinho. E o Regice tá ali, velho. Porrada no Regice, velho.
Ah, já foi. Ah, para. Sério? Já foi, ó. Tem um pidiote ali, ó. Acho que o melhorzinho dele é aquele pidiote. Oh, mas a minha chance tá ali só bufando, velho. E tá batendo também. Tá só bufando, que tá batendo também. Ah, levamos. Nossa, sobrou um Pikachu aqui ainda. Ganhamos 47 cristais, diamantes aí, né? Levamos pro saco o Regi Ice, velho. Vamos lá, vamos ver se tem mais. Vamos ver se tem mais alguém pra gente enfrentar. Vamos enfrentar uns caras mais. Vamos ver se a gente achou uns caras mais fortes agora, né? Pra ver se fica meio pau a pau. É meio estranho isso aí, mas é pau a pau, né? Ó, tem um cara level. Uma menina level 36 ali. Tem um cara com power 74 aqui. Vamos enfrentar esse cara do power 74 aqui, ó. Vamos lá. Pra ver se dá um fightzinho melhor. Depois se aquela menina lá do 174 tiver lá, eu enfrento ela. Vamos lá. Vai. Aê, porrada. É treta. Eita, caramba, o chabilhador se meteu lá no meio da galera e o pau comeu, velho. Olha o Charmeleon dele, ó, Charmeleon vs Charmeleon, velho. Ê, caramba, meu Charmeleon caiu na armadilha, velho. Como assim? Pronto, levei. Levei o Charmeleon dele. Eu não entendi, não. Que ali, ele era um Charmeleon, né? Aqui em cima, tá vendo? Tá um Charmander. Vai entender, é bug, velho. Só pode. Vamos ver se a gente pega um cara mais forte agora. Vamos ver se aquela menina lá, aquela menina ou menino, não sei, que tava com o avatar da Mish lá, vai estar lá de novo. Eu vou enfrentar ele, caiu o power dela é maior do que o meu, né? Vamos. Aí, não tá aqui não, mas ó, tem uma de 123 aqui, ó. Que tá com power maior do que o meu. Vamos enfrentar essa de 123 aqui então. Olha, beleza. Beleza. Vamos lá. É a última, galera. É a última. Que ainda tem que gravar mais um vídeo aqui. E depois ainda tem que jogar. Então tem mais só mais uma. Caraca, que demora, velho. Tá pra carregar isso? Na verdade aqui não é nem um PVP, né, cara? Tá mais pra um PVE, né? Eu acho que é o PVE do jogo. Eu não sei se tem PVP aqui no jogo. É como se fosse uma ligazinha, né, aqui, né? Você vai subindo no ranking. Tal, vamos lá. Agora sim. Agora sim vai dar fight. 123 de power ele tem. Eu tenho 114 e uns quebradinhos. Isso, o Charmeleon já se mete no meio da geral ali já. Pra comer solto. Agora sim, galera. Ué, meu Pikachu tá indo pro saco, foi. Ei, eu tô lento. Aí, o Croconaw dele também foi pro saco. Bulbasauro dele também foi pro saco. Ah, ganhamos. Ai, tá tranquilo, só tem agora o... A evolução lá, aí eu esqueci que é a evolução do tipo, esqueci o nome dele. Como assim? Caiu pra lá pra dentro, velho. Já era. Ganhamos. Então, galera, valeu, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, tá? Se vocês gostaram do vídeo, deixa um joinha, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo, galera. Fui!